Julia! E eu sou o Brian e hoje a gente tá aqui no Espaço Família do Jump pra fazer uma slime de 4 quilos! A gente vai fazer aqui no Espaço Família do Jump, no Shopping Galeria em Campinas. Então já deixe o seu like, se inscreve no canal, aperta o sininho das notificações e corre que já tem promoção lá no Instagram. 4 quilos de cola! Mano, muita cola. Ai, nem consigo aguentar nenhum. Consigo aguentar tudo. É o peso da Júlia. Tá. Bora pro vídeo. Eu apertando tudo que eu tô ansiosa. Tô nervosa. Preenche tudo. É 3 colas, né? Isso. A gente vai colocar aqui primeiro 3 kg de colas e depois, antes, quando ficar dura, né, a gente vai colocar o outro quilo de cola. Jesus! E a gente já fez a famosa cagada. O meu já acabou. Acabou nada, coloca mais. Agora eu vou pôr a segunda cola. Vai. Deixa eu colocar um pouquinho. Tá. Ó, é assim que se coloca. Então, essa colherzinha. E, gente, a gente também tem aqui uma pá e a gente vai mexer com ela quando ficar dura. Quando começar a ficar dura. Gente, eu não acaba nunca de cola. Ai, que legal! Daí. Não. Nossa! Tenho duas pra fazer. Que legal. Acho que tá bom, gente. Não, vai. Ai, escrevete. Mano, é muita cola. Toque production. Vou colocar agora Corante. Corante. Tá? Não aperta não. Vai ter que Ai, cai na minha mão. Meu Deus, é muito legal. É muito. Tá parecendo um chiclete de hortelã. É verdade. Esse é o hortelã. Gente, tem que girar muito circular. Ela só derruba na minha mão, não sei porquê. Agora eu Para. Ela derruba na minha mão, gente. Que legal! É muito divertido, mas cansa o braço. O meu já cansou. Não. É, o meu já cansou. Cadê meu outro tampinha? Tampinha não, né? Colherzinho. Minha outra cor tá ali. A minha colherzinha. Para, você tá tirando com a minha colherzinha. Cadê aqui? Para, Júlia. Oh, tira, isso aí não vai dar certo. Cadê? É na minha mão, gente. Então, Tira isso daí, uma outra para. colher. Dá a colherzinha que eu vou girar. Sobre já cansou. Eu nunca vi um desastre tão desastre. É um desastre natural. Gente, a colher do Bra caiu aqui, né? Para. Uma verde e uma branca. Uma verde e uma branca. Sensacional. É 4 quilos. Aí, agora eu vou colocar o corante. Corante não, né? Ativador.
Deixa bem nos cantinhos aqui. Aqui ó, tá branquinho. Aqui já tá ficando. Cara, sensacional. Já misturei. Quer jogar o ativador? Pode jogar. Pode. Quer mexer com a pá grande agora? Olha. Morri. Pode mexer com a pá já. Pode mexer com a pá já? Vou mexer com a pá. Deixa eu, sou mais forte. Tá. Mexe um pouquinho. Que depois, A minha mão suja, né? que depois só eu vou mexer porque eu sou mais forte. Isso, mais forte. Você quer que eu escolha? Mas com a perna Peraí. aberta. Vai. Ah, Júlia. Quero mexer com a mão. Pode mexer com a mão? Já? E pegar mais rápido. Tá mexendo, eu gostei. Ó, quem tá... Eu quero parar de mexer com essa pá. Bora. Ai! Para! Temos um ninja. Para, sério. Foi sem querer. Ah! Eu quero parar de misturar com essa pá. Sei. Olha que irmã, né? Eu quero mexer com essa minha. Eu não vou mexer de copa não, onde copa? Outra, né? Doida! É que eu gosto de mexer com a moca, não é minha. Ai, meu irmão, tá dando muito. Eu vou estragar essa pulseira, vou deixar aqui. Para! Está Para! meu. Né? Não. Como você não tem nojo? Eu não tenho nojo. Faz assim, ó, finge com a massa de bolo, massa lá no meio e puxa pra cima. Meu Deus. Nossa. Com as duas Com mãos. as duas mãos, vai. Ai, para, calma. Deixa a minha vez. São no ativador. Eu sou monstro, vai. Para. Gente, eu acho que eu vou estragar a pulseira do Jump. Você tem que mexer mais no seu espaço. Gente, Você tá mexendo no meu espaço. só Gente, então. Tá coçando aqui. Meu Deus. Tem que mexer assim, ó, Brian. Não é assim que se mexe, é assim, ó. Deixa eu mostrar. Para de mexer. Para. Rapidão, deixa eu te mostrar. É assim? Para, ó, assim. Posso colocar no ativador? Pode. Tá bom. Vai ficar muito dura. Não vai nada, vai ficar perfeito. Tem mais 1 litro de cola ainda. Tá certo. Tem mais 1 litro de cola. Mais 1 litro de cola. A gente coloca 3 no começo. Para de você virar essa mara daqui a pouco. Não. Eu não consigo, gente. Ai, tá irritando. Para, Eu sou Júlia. o monstro da slime. Você tá sendo um egoísta. Daqui a pouco... Nossa. Tô com uma raiva. Olha meu cabelo olhando pra trás. Júlia, para. É pra mexer. Te ajuda pra amassar? Meu Deus, a cola já tá sendo colocada, gente. E a gente já mexe Com as mãos. Mexe com as mãos. Vai pegar todos os galhos pra você? Pega tudo. Não pega. Vai mexer com os cantinhos. É, mexe nos cantos. Mexe nos cantos e mexe aqui.
eu sou mais forte. Eu nem aguento direito, eu sou mais forte, beleza. Olha aqui, olha aqui. Dá licença, amiga. Vem. Nossa, eu acho que eu fiz cagada. Não. Eu não... Gente, você ainda não se inscreveu no canal? Pelo amor de Deus. Se inscreve, porque se esse vídeo chegar a 1000 likes, a gente vai fazer uma slime de 8 quilos, o dobro dela. Será que vai dar certo? Fiz cagada. Vai, moleque. Doido. Para, não encosta em mim. Eu tô mais sujo que a Júlia. Sendo que eu... Ela tá dura. Tá não. A gente vai colocar o glitch. Gente, como vocês preferem? Glitter ou glitch? Glitter ou glitter? Tá bom, acho. Tá bom, Canal? Não, foi mesmo. Só me dá uma colher. Nossa, você gosta de glitter? Eu quero ver. É, tá bom. Tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom. A Júlia faz música com tudo. Ela faz música com cola, cola. Ela faz... Etiqueta. Ela faz música com tudo. A gente... E eu vou colocar mais cola. Terminou o cubo? Não. O cubo. Não. Meu português tá de parabéns. E olha o que a Júlia fez com o Eu vou jogar no seu cabelo. Brincadeira. Sério, para. É sério, para. Se você jogar, eu vou te matar. Eu nem sei porque eu morri, né? Do nada. É, do nada. Gente, a gente vai colocar glitter e bolinha de isopor, né? É. Quando a gente terminar slime. É. Eu coloquei na slime, glitter e isopor. Ela tá super boa. Se inscreve no canal slime e deixar seu like. Ative o sininho pra receber vídeo. Se inscreve no canal e deixe seu like. Ative o sininho pra receber vídeo. E live. É, eu acho que eu Vai aqui, Tem dicas. Olha isso! Olha esse slime. Joga na produção! Brincadeira. Ela tá super boa. Gente, grudou na minha camisa. Gente! A gente troca depois. Tarde da gente, brincadeira. Vem, Já fez cagada. Alerta, alerta. Ah, foi na mão? Peraí, eu não vi aqui. Foi mais na minha mão. vai colocar tudo de uma vez aí depois. Tá, vou colocar mais um pouco, tá? Ela vai ficar muito dura. Ó. O problema da slime é que ela quebra, ela é muito gigante. Bebê. Vou misturar aqui com a colherzinha. Cadê? Carga a colher. Peraí. Para! Você tá surdo. Vai com outra. E galera, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreve no canal. E ative o sininho das notificações. Lembrando, se esse vídeo pegar 1000 likes, a gente vai fazer uma slime de 8 quilos. O dobro dessa daqui. Será que vai dar certo? Será que vai dar certo? Será? Será? Então, falou. No chão, vai transbordar. Falou. Beijinho, tchau. Beijinho, vai. Eu sou o